Olá, pessoal, boa noite. Tudo bem com vocês? Gente, eu sou a Jennifer, sou diretora do IBDI, Instituto Brasileiro de Design de Interiores, e hoje a gente vai bater um papo muito bacana com o conselheiro Felipe Dariel. Vamos ver se o Felipe já está aí. Felipe, já chegou? O Felipe, ele é conselheiro do CRT lá de São Paulo. E a gente vai conversar sobre as atribuições dos designers interiores. Vamos falar sobre legislação, sobre TRT. Vamos falar, olha, tirar várias dúvidas, coisas que o pessoal sempre vem comentando com a gente aqui no Instagram. Opa, quanto aluno entrando, quanto aluno chegando. Felipe acabou de entrar. Estou chamando o Felipe aqui. Vamos ver. Oi, Felipe. Felipe, cadê você? Pessoal chegando. Gente, boa noite. Opa! Tudo bom, Felipe? Tudo bem, Jennifer? Boa noite, Tudo pessoal. certo. Tudo bem? Tudo bem. Então, Felipe, eu estava conversando aqui com o pessoal. Explicando, né, sobre os temas que hoje a gente vai abordar aqui na live, sobre tudo que a gente vai conversar, né, sobre TRT, sobre legislação, conselho profissional, É essas muita dúvidas aí coisa. que é bem recorrente da galera. E antes de mais nada, né, Felipe, o pessoal está querendo te conhecer, então pode se apresentar. Vamos lá então, hein? Boa noite, pessoal. Eu sou o Felipe Dariel, sou conselheiro suplente aqui no CRT São Paulo, no âmbito do estado de São Paulo. Minha formação é técnico em design de interiores, dentre outras formações aí profissionais. Então, além de conselheiro, sou professor universitário, tenho formação na área da engenharia civil também. Estou aqui atualmente no conselho profissional representando nossa classe em design de interiores. Então, é a primeira vez que um conselheiro é eleito na área de design de interiores em um conselho de fiscalização profissional. E é a primeira vez que um conselho solta uma resolução em que garante as atribuições de um profissional formado em design de interiores também. Isso com a contribuição aí das escolas técnicas, inclusive do IBDI, que participou de toda essa resolução. Bacana. Então, pessoal entrando. Pessoal, vamos se apresentando aí. Tem aluno? Qual é a sua turma? Karina acabou de entrar. Nossa, Leia Dias acabou de entrar. A Leia apresentou o TCC essa semana. Um lindo Oh, projeto, um lindo parabéns. trabalho. Pessoal aí que tá se formando na área. Ó, turma Parabéns, galera. 94 marcando presença. Turma 98, 90. O Endon também acabou de entrar, o Endon nosso TI. Mariane Nunes. Nossa, Mariane Nunes é das primeiras turmas do Programa de Formação Profissional em Design Interiores. Oi, Mari, tudo bem? Essa semana a gente vai ter live também lá no Instagram da Mari. A gente vai estar divulgando aqui para vocês. Pessoal, vão contando aqui para a gente o que que vocês fazem, atuam na área, estão pretendendo atuar. Ó, o José Maurício, aluno do IBDI de Brasília. Nossa, eu acho que a gente vai ter aqui na live todos os estados, porque o programa de formação que a gente trabalha em design de interiores, a gente atende alunos em todo o Brasil, sabe, Felipe? Isso é fantástico, né? O IBDI tem levado para todos os estados. A gente tem alunos em todos os estados, alunos também que fazem o curso estão no exterior. Então é bem legal essa troca, né? Essa troca de experiências. O Turma bacana é que 66. o aluno ele se forma e quando ele solicita o registro, ele solicita direto para o Conselho Federal. Então, Sim. ele vai direto no site do Conselho Federal e pede o registro online, né? Ah, que legal. Olha só, a psicóloga. A Marta da 92, lá de Sete Lagoas, Minas Gerais. Bacana, pessoal.
Então, é bastante aluno, muito profissional da área que vai estar acompanhando. Olha, a gente, ao longo da semana, foi postando aí para vocês já mandarem algumas dúvidas para a gente recebeu várias dúvidas. Então, algumas das dúvidas que a gente vai estar conversando com vocês hoje é sobre o profissional, né? Depois que ele se forma, ele está habilitado para exercer plenamente a profissão? Qual é a formação que ele tem que procurar? Se o design de interiores técnico, se ele assina a responsabilidade técnica em relação ao projeto, se quando você vai fazer uma reforma na casa do cliente, numa empresa, se você vai reformar um banheiro, trocar um piso, se você tem que emitir uma TRT em relação ao projeto, em relação à execução. Então, se você tem essas dúvidas, fica por aqui que a gente vai estar respondendo tudo isso para você. Aproveita também para convidar os teus amigos, né? Se você conhece alguém aí que também é da área do design de interiores ou está buscando entrar nessa área e tem algumas dúvidas, então vamos lá. Manda o um convite para ele participar, né? Para essa pessoa participar com a gente aqui desse momento. Bom, Felipe, então a gente tem vários temas aqui, né, para participar, mas assim, a primeira coisa que eu queria que você esclarecesse para a gente, que é uma dúvida muito recorrente que a gente tem aqui na escola, é que as pessoas elas conhecem a lei número 13.369, né, que fala da regulamentação do designer de interiores, Tá. mas, na verdade, o design de interiores é uma profissão que ela já é regulamentada há muito tempo. Então, eu Sim. queria que você explicasse um pouquinho para a gente sobre isso. Tá, vamos lá. A lei 13.369 de 2016 foi uma lei que ela não foi formulada pensando no curso técnico. Começa por aí. Foi uma lei formulada pensando no nível superior. Então, na época, a ABD ela tentou até fazer uma diferenciação desses profissionais, né, que teve até veto na lei, inclusive isso foi barrado. Então, Isso, o artigo 3º e o 7º, né? Eu acho que são os vetados, né? isso. O que que aconteceu? Não teve, a ABD na época ela não observou que os técnicos eles já tinham um conselho de classe. E aí ela falava assim na lei, ficaria, essa lei funciona para o nível superior e fica a cargo do Ministério do Trabalho regulamentar a profissão do ensino técnico. Só que o CREA, o sistema Confecreia, na época, já registrava os cursos técnicos. E infelizmente, acabou, né, ou felizmente, acabou vetando esses parágrafos, né, esses artigos. Certo. Então, onde que a gente se baseava, né? Na época, eu tinha já meu registro no sistema Confecreia, e as minhas atribuições, na minha certidão do CREA, do sistema Confecreia, elas eram baseadas em duas legislações. Na Lei 5.524, de 1968, que é uma lei muito antiga, né, que ela dispõe sobre as atividades do técnico industrial, né, dos técnicos industriais, e no Decreto 90.922, de 85, que é um decreto que regulamentou a profissão dos técnicos industriais. Felipe, o E aqui técnico é de design importante a gente, e interiores. aqui é importante, Felipe, a gente abrir um parênteses, né, para o pessoal poder entender que quando você fala em técnicos industriais, você está falando junto, né, à categoria dos designers de interiores, né? Isso. Então, quando eu falo assim, essas leis de 68 e 85, o curso de design de interiores não existia nessa época, né? Os primeiros cursos da nossa área eram cursos de decoração, que ao passar dos anos se tornaram cursos de design de interiores. Então, antigamente, tínhamos cursos de edificações, que eram construção civil, estradas, cursos de elétrica. Então, esses cursos de todas as modalidades de segundo grau, que eram de ensino médio, eram regulamentados por essa lei de 68 e decreto de 85. Então, design de Certo. interiores se enquadra, mesmo sendo do eixo de produção cultural e design, se enquadra como um técnico industrial e já tem a profissão regulamentada desde então. Então, quando surgiu a lei 3.369, ela acrescentou, né, a regulamentação para todos os níveis, então desde do técnico ao superior, porque não teve distinção, mas a nossa lei já era regulamentada como técnico industrial. Então, Certo. na verdade, veio acrescentar, mas não é que a nossa profissão não era regulamentada, já era regulamentada.
Como técnico. Bacana. Não estou falando do nível superior, estou falando do nível técnico. Certo. E esse ano, né, Felipe, a gente teve agora em fevereiro, né? Sim. Uma grande conquista, que é a resolução, né? Que trata especificamente das atribuições dos designers interiores. Sim, é muito importante. Foi um salto, na verdade. Porque mesmo que antigamente nós estávamos no sistema Confecreia, é um sistema que não tinha conselheiro, não tinha nenhum membro no plenário deliberativo que representava a área de design de interiores. Então, não se tinha nenhuma resolução que tratava das atribuições específicas do técnico em design de interiores. Porque toda essa legislação que eu trato anteriormente, de 68 e de 85, fala dos técnicos em geral. Então, por exemplo, fala de todas as atividades, de execução, de projeto, mas não fala do que é pertinente a design. Então, a resolução que nunca foi criada pelo sistema Confecreia em design e que foi criada agora pelo CFT, ela é muito clara e muito objetiva em quais são as atribuições legais desse técnico em design de interiores. E ali o profissional, ele olha aquela atribuição e ele sente segurança naquilo que ele pode ou não fazer. Certo. E Felipe, assim, agora com as atribuições, enfim, tudo que você explicou aí pra gente, uma dúvida que as pessoas, elas sempre perguntam, né, bem recorrente aqui, que a gente recebe, né, esse questionamento, é se existe uma diferenciação em relação à formação quando a gente fala especificamente do design de interiores no mercado. Tá. Ou seja, né, por exemplo, se você é técnico, tecnólogo, graduado, o que que isso muda na prática, quando o profissional ele está ali no mercado atuando? Vamos lá. Quando a gente fala de formação, a gente tem ali três níveis de formação, né, em design de interiores. Então, para fazer uma comparação, assim, por exemplo, enfermagem, nós temos três níveis, que seria o auxiliar de enfermagem, o técnico de enfermagem e o enfermeiro, né? Certo. Em design de interiores, nós temos o técnico em design de interiores, o tecnólogo em design de interiores e o bacharel em design de interiores. Na enfermagem, as três profissões elas são regulamentadas e as três têm conselho. Então, no caso, as três profissões elas teriam atribuições discriminadas em lei e cada uma tem o seu campo de atuação. Diferente em design. Em design de interiores, só um profissional tem conselho de fiscalização profissional, que é o técnico em design de interiores. Então, legalmente habilitado, com um conselho profissional, só o técnico em design de interiores, para atuar de forma individual no mercado. Isso não significa que o tecnólogo e o bacharel não possam atuar. Eles podem atuar no mercado, só que não de forma individual. Por quê? Eles não podem emitir um termo de responsabilidade técnica. Então, se eles não têm fiscalização profissional, porque nenhum conselho ainda registra eles, fica muito difícil deles trabalharem de forma autônoma no mercado. Isso é um fator que complica muito. Não significa que eles não tenham capacitação. Eles são muito capacitados. Inclusive, até é um problema ali, porque eles estudam, assim, como qualquer outro profissional, eles se capacitam para isso, mas, infelizmente, até agora, eles ainda não têm um conselho profissional para atuar de forma autônoma. Ou seja, né, o designer de interiores, o técnico, ele é um profissional pleno, né? Sim, ele é um profissional pleno e ele tem autonomia para assinar projetos, para executar obras, para prestar consultorias, e ele emite o termo de responsabilidade técnica de tudo que ele presta. Ele tem essa vantagem de ter um conselho profissional que respalda ele. Que respalda ele, né? Que isso é muito, muito importante. E sabe, Felipe, agora a gente falando sobre essas diferenças de modalidade, né? Eu me lembrei aqui que em uma das nossas conversas você mencionou, né? Comentou com a gente que dentro das formações que você teve, você fez o técnico, né? Depois, como tu também queres seguir nessa carreira acadêmica, né? Você buscou também a graduação, agora já está aí no mestrado, né? Que você, enfim, dá aula em universidades. Mas trazendo um pouco para o Felipe profissional, né? O Felipe que atua no dia a dia como designer de interiores. Tu conhece os dois lados. Tá. Né? Conta um pouquinho para a gente assim, dessa tua visão. Vamos lá, agora você me pegou, né? É seguinte, a minha primeira formação foi como técnico em design de interiores.
Então, foi meu primeiro contato ali. Eu já cursava engenharia na época, e na faculdade de engenharia eu sentia muita falta de projeto, de arquitetura mesmo, porque é uma faculdade que exige mais cálculo, mais física. Então, você chega ali pensando que você vai ter projeto e toma aquele susto, né? E aí eu fui procurar o curso técnico e me matriculei na Escola Técnica Carlos de Campos, aqui em São Paulo. É uma escola antiga, a primeira escola de São Paulo a oferecer o curso técnico em decoração. É uma escola, assim, centenária. É incrível. E eu lembro que durante o curso, eu estava bem na época que a Resolução 51 do CAU tinha sido lançada, e eu falei, poxa, mas eu vou me formar, como assim eu não vou poder trabalhar? E eu corri atrás, sabe? Eu falei, não, eu vou trabalhar sim, eu vou lutar contra isso. E acabei que no final eu caí dentro de um conselho de fiscalização e formulei uma resolução em Olha só, combate né? aí frontalmente, né, com a Resolução 51. E, enfim, aí eu me formei no curso e foi assim, para mim foi fantástico ter feito aquele curso técnico. Eu lembro que quando eu me formei, foi meu primeiro registro no sistema Confacreia. E eu atirei minha carteira profissional na época, enfim, solicitei inclusive a posição do CREA na época em relação à Resolução 51. Falei, e agora? Eu tenho registro no CREA, vocês vão garantir ou não o meu trabalho? Eu lembro que nunca nem me responderam, acho que nem eles sabiam como proceder, né? E passou o tempo, comecei a dar aula, inclusive nessa escola onde eu me formei. E quando eu comecei a dar aula, a minha formação superior era engenharia. Então, para eu dar aula em design de interiores, eu precisava fazer uma faculdade na área, né? E eu falei, ah, não vou fazer arquitetura porque eu já sou engenheiro, vou fazer mais 5 anos, tal, vou fazer design de interiores em nível superior. E para minha surpresa, assim, eu levei o curso com a mão nas costas, assim, porque quem faz o curso técnico em design de interiores na prática tem muita habilidade manual, habilidade prática. Então, assim, para mim foi muito fácil fazer o curso superior em design, porque basicamente você tem habilitação muito parecida, né? E aí eu fiz o curso e tudo mais. Então, na prática, para mim, o curso técnico em design de interiores, ele foi fundamental. Eu aprendi muito ali, desde ali das matérias bases ali, de composição, de fundamento das artes, nas matérias de projeto. Tive uma professora incrível de projeto, a Tânia, a professora Sheila, que inclusive, se vocês um dia assistirem esse vídeo, um beijo para vocês, vocês são incríveis. A Edna Guido, Carolina Nicoliello, que foram sensacionais na minha formação. Márcia Pinto Legal. também. Enfim, e a bagagem do curso técnico foi uma bagagem que você não esquece mais. Então, no dia a dia, muitas coisas com que você trabalha, você lembra do curso técnico, né? Curso superior foi muito bom? Foi. Tem muita faculdade muito boa que vai oferecer um curso muito bom. Então, o curso técnico, ele teve um divisor de águas ali para mim. Ali eu descobri que realmente era a minha área, né? Eu descobri ali realmente que era o que eu gostava. É, porque isso é importante, né, Felipe? Você sair, né, da tua formação, do curso, realmente se sentindo preparado, né, para entrar no mercado, para atender clientes com segurança, né, com realizar projetos assertivos, né? Então, Felipe, até agora eu vou aproveitar, tem uma dúvida aqui da Patrícia. É, eu sou engenheira civil, tenho CREA. Curso Designer de Interiores. Então, nesse caso, quando eu estiver elaborando o projeto de interiores, em qual órgão que ela deve se registrar, Felipe? Patrícia, vamos lá. O projeto de interiores é de competência de dois profissionais, do designer e do arquiteto. O engenheiro civil, ele faz projeto de edificações, ele não é responsável pelo projeto de interiores. O engenheiro civil, ele até pode fazer layouts. Então, se no caso você está emitindo um layout, não tem problema nenhum. Por exemplo, um projeto de paginação de piso, um layout, não tem problema nenhum. Agora, se você vai fazer um projeto de composição de ambientes, já é um projeto de design de interiores. Então, se você achar necessário fazer o registro no CFT como técnico em design de interiores, faça. É até melhor, a emissão da TRT é um pouco até mais barata e seria melhor. Agora, se você vai fazer projetos de complementares, que são projetos de hidráulica, elétrica, e projetos, enfim, que são tarefas de engenheiro que são complementares a design, aí você permanece no CREA e emite pelo CREA.
Uma outra dúvida que surgiu ali, né? É a Lê Correia. Estou perdendo tempo estudando tecnólogo? Não, nem... o estudo nunca é perder tempo. O estudo é uma coisa que ninguém pode roubar de você. Tudo que a gente aprende, a gente aplica em algum momento. Então, como eu disse, apesar de você ainda não poder atuar no mercado de forma autônoma, ou seja, individual, não poder emitir um documento de responsabilidade técnica ainda, que não sabe o dia de amanhã, você pode trabalhar em equipe, você pode trabalhar em parceria, você pode trabalhar com vários outros profissionais em escritórios, enfim. Então, não é porque você ainda não pode ser trabalhar individualmente que você está perdendo tempo. Não, você está ganhando conhecimento em várias áreas e você pode aplicar isso no mercado compartilhando com outros profissionais. Mas não significa que você vai ter registro profissional em um conselho. Outra pergunta ali, Felipe, também. Se os outros cursos da área não têm respaldo, por que que eles são oferecidos? Bom, aí nós temos aí um divisor de água. Uma coisa é o curso ter habilitação no MEC, né, ele ser autorizado pelo MEC, e outra coisa é ele ser aceito por um conselho profissional. Então, por exemplo, vou dar um exemplo histórico. Um dia, a Universidade de São Paulo, ela decidiu oferecer um curso novo, chamava Obstetrícia. E aí o curso, ele tinha 5 anos, era um curso de uma bagagem muito grande, assim, e os profissionais formados não tinham conselho de classe. Não tinha, o curso era autorizado pelo MEC, era oferecido pela USP, maior universidade da América Latina, e quem se formava não podia trabalhar, não podia prestar concurso, não podia fazer nada. E aí eles entraram com uma ação contra o Corém, e o Corém foi obrigado a registrar os profissionais obstetrizes, que não eram enfermeiros nem médicos, eles eram obstetrizes. E depois dessa ação judicial, o Corém teve que registrar esses profissionais e após o registro, esses profissionais puderam trabalhar. Então, esse curso ele foi autorizado pelo MEC, os profissionais fizeram o curso e só depois de um conselho autorizar a entrada deles em um conselho de fiscalização, eles puderam trabalhar. Então, em algum momento, o curso tem que entrar em um conselho. Como e quando, a gente não sabe. Mas, de algum momento, em alguma forma, isso vai acontecer. Olha só, o Marcelo comentando ali que passou por isso na USP. É complicado, né? Porque, às vezes, a pessoa tem toda uma programação, está ali, estuda. Por isso, pessoal, assim, é uma coisa que a gente está na área de educação há muito tempo. É muito importante, quando você está procurando um curso, uma formação, independente da área, né? Aqui a gente está falando de design de interiores, mas, né, enfim... Às vezes você vai procurar em qualquer outra área, é importante você conhecer a instituição, é importante você conhecer o mercado, né? Saber todo esse embasamento de legislação. Então, assim, vai atrás, se informa, né? Porque se você deixa para fazer isso lá no final, daí olha quanto tempo passou, né? E às vezes daí você acaba tendo que se reorganizar de uma outra forma. Tá. Sim, eu tenho amigos que, depois que fizeram tecnólogo em design de interiores, procuraram fazer outra graduação para ter habilitação em um conselho, ou fizeram até um curso técnico para ter o registro no CFT, tiveram que fazer várias outras coisas, porque queriam ser autônomos. Agora, aqueles que querem trabalhar em escritório podem permanecer como tecnólogos, sem o registro em um conselho de classe, em um conselho de fiscalização, e trabalhando em equipe, não vejo problema nenhum. Trabalhando em lojas. Legal. Tem uma outra pergunta ali da Tati. Faço o primeiro período de tecnólogo em design interiores. Você acha que é mais viável migrar do tecnólogo para o técnico, visto que eu ainda estou no início, ou devo permanecer onde eu estou? Olha, isso é muito pessoal. Então, você que tem que decidir. Se você tem vontade... Isso vai do objetivo, né? O objetivo que a pessoa tem. Se você quer ser um profissional autônomo, faça um curso que te dê autonomia, que te dê um conselho de classe. Agora, se você quer ter uma formação de nível superior e você aceita trabalhar em grupo, em equipe, e você não quer ser autônomo, permanece no seu curso de tecnologia. Agora, a gente também não sabe o dia de amanhã e quando o seu curso vai ter um conselho de classe. Então, assim, eu não posso te prometer que vai ser amanhã, não posso te prometer se um dia vai ter, mas... fica a seu critério, assim, eu não tenho como te dar essa condição de pessoalidade, né? Vai ficar a seu critério.
Legal. Uma outra dúvida ali da Rose Franco. Eu posso assinar o projeto se eu estiver registrada no CFT? Sim. Além de projeto, Rose, você pode assinar. Mas antes assim, Rose, qual que é a tua formação, né? Porque isso é importante, né? A formação é em design de interiores. Acho que deu. Pessoal, vocês estão ouvindo bem a gente? Estão conseguindo escutar legal? Gente, perguntaram o que é CFT. CFT é o Conselho Federal dos Técnicos Industriais. E isso é em âmbito da União. Cada estado ou cada macro-região tem um CRT, que é o Conselho Regional dos Técnicos Industriais. No caso, eu sou do CRT São Paulo, que é o Conselho Regional dos Técnicos Industriais do estado de São Paulo. Basicamente, são os técnicos que migraram do sistema Confecrea para esse novo conselho. Certo. Agora ali o Richard Oliveira, nenhum designer pode mexer em estrutural. Isso também é uma coisa que as pessoas elas têm muita dúvida, né, em relação a quais são as intervenções, Felipe, que o designer de interiores ele pode estar fazendo dentro de um projeto. Olha, até como diz a Lei 13.369 de 2016, o designer ele não pode fazer alterações estruturais em instalações. Então, é muito importante entender que o técnico em design de interiores ele fica limitado a trabalhar apenas nos ambientes pré-configurados, ou seja, que já existem, e ele só pode fazer alteração no que diz respeito a design de interiores. Então, estruturas... Trazendo um exemplo prático, até foi uma dúvida que a Kise, da Kise Cadura Interiores, vamos ver se a Kise tá online aí, não sei se ela está assistindo a gente... É, mas uma dúvida que ela teve referente a projeto, por exemplo, de um banheiro. Né? Ela vai executar um projeto ali de um banheiro com o cliente, uma reforma, ela quer trocar a cerâmica. Como que fica nesse caso? Ela pode fazer? Ela emite a TRT? Né? O que ela precisa fazer nesse caso, Felipe? Ela pode trocar o revestimento, ela é habilitada para isso. Então, ela emite uma TRT. Né? Se ela fizer um projeto para o cliente, ela vai emitir uma TRT que nas atividades ela vai indicar que ela fez o projeto e se ela for executar esse ambiente, ela vai indicar na TRT que também ela é responsável técnica pela execução. Então, uma coisa importante que eu tenho que indicar para ela que é o seguinte, se ela está fazendo esse serviço de retirada de resíduos sólidos de um ambiente, é necessário que ela contrate uma empresa especializada para descartar esse resíduo sólido. Então, é muito importante ela dar destinação para esse resíduo para que ela não seja multada, né? Para que ela não descarte de uma forma irregular. Então, a única preocupação que a gente tem é essa, que ela descarte de uma forma correta. Tem uma pergunta aqui do Matheus Coelho, que ele fala que ele é engenheiro civil e que ele quer fazer uma especialização em design. Matheus, um engenheiro civil ele pode fazer especialização como ele quiser, né? Vai ficar a critério do seu conselho registrar ou não essa especialização. Mas o sistema Confecrea, ele não acrescenta atribuições a engenheiros para especializações, exceto na especialização em segurança do trabalho, que dá um título novo para esse engenheiro. Certo. Sabe, Felipe, quando a gente fala também de pós-graduação, eu acho que isso é uma questão também que é importante a gente destacar. Aqui dentro da nossa procura, né, de pessoas que procuram o curso que a gente vê assim no nosso dia a dia, a gente tem muito aluno que é engenheiro civil, a gente tem muito aluno que faz o nosso programa de formação profissional, que é arquiteto, e às vezes por eles já terem uma graduação, eles acabam tendo uma dúvida assim, nossa, será que eu faço curso técnico ou será que eu faço uma pós? Então, às vezes, assim, eles têm essa dúvida em relação ao conteúdo que vai ter trabalhado. Porque, assim, quando você vai para uma pós-graduação, a gente pressupõe que todo o conteúdo base você já sabe. Não é isso? Sim. Então, você já sabe compor um ambiente, já entende de estilo, já entende de arte, já entende de como detalhar um mobiliário, como fazer um projeto de gesso, uma paginação de piso... Explica um pouquinho para a gente sobre isso, Felipe. Uma especialização, ela tem aí, pelo MEC, no mínimo 360 horas.
Então, nessas 360 horas, o aluno ainda vai ter metodologia científica, didática. Então, ele vai ter mais ou menos 300 horas ali de matéria que seria a matéria mais técnica. Dentre essas matérias, na especialização, a gente tem muito conteúdo científico. Então, não te daria uma bagagem prática de execução de projeto e de reforma, enfim, de conteúdo prático, né? Então, o que que eu digo para você? Uma especialização, ela vai te habilitar mais e vai aprofundar seu conhecimento naquilo que você já tem um conhecimento pré-determinado. Então, se você trabalha com alguma coisa e você quer fazer uma especialização naquilo para aprimorar o seu conhecimento, legal, bacana. Mas, por exemplo, eu dei aula em curso técnico 2 anos, quando eu dei aula no Cinto Paula Souza. E nas minhas turmas sempre tinha engenheiro, tinha arquiteto que preferiam fazer um curso técnico por dois motivos. O primeiro motivo que o curso, enfim, o curso ele era rápido, ele durava ali um ano e meio, né? Tinha ainda algumas eliminações. E o segundo motivo é porque na faculdade eles não tinham aulas práticas. E no curso técnico eles aprendiam o projeto ali na raiz. Né? Não era o projeto Nutella, era o projeto ali com o briefing ali, o professor passava um briefing, o aluno desenvolvia aquele projeto, desenvolvia aquela metodologia e tinha que apresentar um resultado. Então, eu vejo assim que tem duas possibilidades. Quem quer fazer uma especialização é muito bom também, mas eu defendo muito o curso técnico por também te dar uma habilitação. A especialização, ela não te dá um registro no conselho. Ela não te garante isso. Agora, o curso técnico ele te garante, ele vai falar, olha, você está habilitado como técnico em design e você pode registrar. Sim, e isso que você falou, Felipe, é imprescindível, né? A pessoa ela entender o passo a passo de desenvolvimento de um projeto de interiores, né? Porque é totalmente diferente, né, de um projeto, enfim, de engenharia, de arquitetura, mas um projeto de interiores, ele tem toda uma metodologia, né? Todo um passo a passo para que você seguir, para que realmente possa chegar, né, num objetivo final, atender realmente a necessidade do teu cliente, né? Apresentar um projeto assertivo e poder, efetivamente estar seguro daquilo ali que você está fazendo, né? Então, é Sim. importante você ter uma formação que te Em atenda muitos nesse sentido. momentos, eu ouço assim alguns arquitetos falando em defesa do CAL, por exemplo, fala assim: "Ah, engenheiro não pode assinar projeto arquitetônico porque tem 4 cadeiras só de projeto de arquitetura e o arquiteto tem 10". Mas por que que eles podem assinar projeto de interiores, sendo que em várias universidades eles só têm 2 cadeiras de projeto de interiores e o curso de interiores tem, sei lá, 8 matérias? Né? Então, quando a gente fala de projeto de interiores, é muita especificação. E o curso técnico, ele dá essa bagagem pro aluno, né? O aluno, ele aprende a fazer o projeto de interiores na íntegra no curso técnico. Isso é muito importante. Saber fazer, desde lidar com o cliente, elaborar o projeto, a concepção do projeto, fazer o detalhamento desse projeto e aprender a executar essa obra. Então, aprender a aplicar esse revestimento, quais materiais eu uso, quais são pertinentes, quais não são. Então, toda essa bagagem. Nossa, e perfeito que você colocou, Felipe, que até isso vai ser assunto de uma próxima live que a gente vai estar fazendo, explicando um pouquinho de como nasceu o IBDI. E vai tratar bem disso aí que você está colocando. Então, vamos seguir aqui, que a gente ainda tem várias dúvidas. Felipe, o pessoal, ele tem muita dúvida em relação a como faz a filiação no CFT. Tá. Eu tô vendo, gente, Se tem toda muita obra. pergunta aqui e eu não sei se a gente vai conseguir responder tudo, né? Mas a gente vai tentando. Vamos Vamos lá. tentando. Algumas coisas aqui eu acho que já foram respondidas. A pergunta é como fazer a filiação ao CRT e ao CFT? Isso, como que a pessoa faz a filiação, né? Se é anual, como que ela vai emitir a TRT, né? Como que ela coloca o serviço ali que ela está prestando? Se todo serviço precisa emitir uma TRT. Uma outra dúvida também que eles têm em relação que você vai acabar respondendo isso tudo numa mesma resposta, é se quando o profissional ele se filia, se isso já vale a nível nacional ou é no estado que ele está atuando. Eu vou fazer um resumão, mas eu vou ficar devendo para vocês um vídeo explicativo ensinando a montar a TRT.
Porque falar assim parece ser mais simples, mas montar a TRT já é diferente, né? Então, só para explicar, assim, o CFT, lembrando vocês, é o Conselho Federal dos Técnicos Industriais. Então, para vocês se filiarem ao CFT, vocês entram no site do CFT, que é cft.org.br, se não me falha a memória, se eu não estou ficando velhinho, é isso mesmo, cft.org.br. E aí você desce um pouquinho e vai estar lá, registro profissional. Clicando em registro profissional, você preenche com seus dados, nome completo, situação. Ser casado, solteiro, nome do pai, nome da mãe, todos os seus dados. Depois você anexa esses documentos, então você preenche lá o scanner do seu diploma, RG, CPF, título de eleitor, todos os seus documentos, né? Lembrando que para exercer a profissão tem que ser maior de 18 anos, né? Então tem que ser habilitado. Preencheu os seus documentos, você vai enviar para o CFT, ele vai emitir uma taxa. Eu acho que a taxa de registro gira em torno de R$ 80, alguma coisa assim, né? E você vai receber um boleto da anuidade, né? Então, todo ano você paga a anuidade para o conselho. Então, quando você faz o registro, ele é válido em território nacional. Porém, quem vai verificar o seu diploma é o conselho regional do seu estado ou da sua região. Então, por exemplo, aqui em São Paulo tem o CRT São Paulo. Em Santa Catarina tem o CRT Sul, que pega mais de um estado. Então, esse CRT ele vai verificar se o seu diploma ele tem procedência, se ele é um diploma original, porque, pasmem, existem diplomas falsos que tentam fazer registro no conselho, né? Isso é um processo enorme. E, enfim, eles E o verificam. CFT, ele é muito criterioso, né? A gente recebe assim, olha, semanalmente, sempre e-mails do CRT confirmando, né, se o diploma do aluno foi emitido por aqui, se confere, né, se o aluno estudou na escola. Então, eles são bem criteriosos, né, em relação a essa análise documental. Isso tem que acontecer, assim, porque tem que existir essa fiscalização. E aí você recebe o boleto da anuidade. A anuidade atual de 2020 do CFT é R$ 289. Então, é um valor de anuidade baixo. E essa anuidade, nesse ano, ela foi prorrogada para ser paga até dia 30 de junho, gente, porque com a situação da pandemia, o conselho entendeu que muitos profissionais eles estavam sem serviço, então prorrogou, né? E aí vem os serviços. Então, toda vez que você vai prestar um serviço, você precisa avisar para o seu conselho. Então, olha, conselho, eu vou prestar um projeto. Conselho, eu vou fazer uma execução. Conselho, eu vou prestar uma consultoria. Ah, a consultoria precisa emitir TRT? Precisa. Você precisa registrar todos os serviços que você está prestando. Desde uma projeção de imobiliário, então você vai vender um móvel planejado, você tem que emitir uma TRT. Você vai fazer um projeto de um ambiente, você tem que emitir uma TRT. E aí você coloca lá quantos metros quadrados, você coloca qual serviço que você está prestando, se é só um laudo. Por exemplo, você foi contratado para desenhar uma poltrona. Você vai emitir uma TRT de um projeto de imobiliário e você vai colocar na descrição que é uma poltrona. E essa TRT, ela tem que ser assinada por quem está contratando você e ela vale como contrato. Então, se em algum momento você teve problema com esse cliente, por exemplo, ele te contratou para fazer uma consultoria, aí ele assina e no final da consultoria você guarda esse documento. E aí ele te processa e fala que você não entregou um projeto, mas você fala, peraí, você me contratou para uma consultoria, não foi para um projeto. E você prova que você prestou esse serviço. Então, a Já TRT, registrado, né? Isso isso vai é um criando também, registro. Felipe, todo um acervo técnico do profissional, né? Exatamente. De Então, em toda a algum experiência momento, que ele vai adquirindo, né, ao sim. longo. Se você precisar comprovar a sua experiência, você solicita para o conselho um acervo da sua experiência e o conselho vai emitir para você todas as TRTs que você já prestou e toda a experiência que você já teve até ali. Isso é muito importante mesmo. É um acervo técnico das suas experiências. E essa TRT, né, quando o profissional emite, né, isso o pessoal está perguntando aqui, se é pago, tem valor diferente em relação ao serviço, por exemplo, ah, eu vou fazer uma TRT referente ao mobiliário e para o outro cliente eu vou fazer referente à reforma, né, de um banheiro, como foi a pergunta ali da Kise. Isso Sim. varia em relação a cada serviço, O Felipe? valor da TRT é o mesmo. A TRT hoje ela está custando R$ 53,68, mas essa TRT você pode colocar no contrato como uma taxa que o cliente paga. Então você avisa ele que qualquer serviço prestado por você tem essa taxa
que ele paga direto para o conselho. Você dá o boleto para ele pagar e ele paga. Certo. Então, fica Você não pode já é bom prestar deixar serviço isso, né, que é a cargo do do cliente. cliente. Você não pode prestar serviço sem avisar o conselho, porque, como o nome diz, é um conselho de fiscalização. Para você prestar um serviço, você tem que avisar o conselho de fiscalização que você está prestando esse serviço. Se o conselho te autua em uma prestação de um serviço em que você não emitiu um documento, você pode responder pelo exercício ilegal, porque você não avisou o conselho, você não emitiu o documento. Felipe, assim, eu sou uma profissional técnica registrada no conselho, iniciei minha obra. Eu posso colocar uma placa lá com o meu nome, com o meu registro? Olha, não é necessário. Por quê? Quando tem placa de obra, é porque você está fazendo algum tipo de ampliação. Reformas de interiores que não envolvem ampliação de área e nem modificação estrutural, geralmente você não precisa de alvará. Então, se você não precisa de alvará e Certo. você não está mexendo na parte estrutural, nem na fachada, nem no passeio público, geralmente você não precisa avisar o poder municipal. Então, não necessariamente você tem Mas obra às com vezes dentro de placa um de obra. prédio, num condomínio, colocar Se uma você está placa lá que é o mexendo. designer, o telefone, o número do registro, até Vamos assim, supor. isso pode ser, o profissional ele pode sofrer autuação de outro conselho? Porque isso é uma dúvida também que a gente tem Vamos supor que bastante, você está assim. fazendo uma ambientação na área da churrasqueira, que é um ambiente externo, e você está fazendo essa ambientação, está executando os serviços lá nessa área externa. Você pode colocar uma placa de identificação. Porque aí você tem pessoas circulando ali e você quer se identificar. Por mais que você não está ampliando a área, você está oferecendo seus serviços naquela localidade e você está se identificando. Se algum morador quiser falar com você, ele tem seus dados ali. Você pode fazer isso. Agora, se um conselho profissional, seja ele CAU ou CREA, te fiscalizar e te autuar, imediatamente você tem que avisar o CRT do seu estado. Imediatamente. E o CRT imediatamente vai entrar em contato com esse outro conselho. Por quê? É terminantemente proibido o CAU ou CREA fiscalizar um técnico em nível médio registrado em outro conselho. Então, lá nos documentos de obra, seja no diário de obra que você tem na sua obra, se você apresentou para o síndico do condomínio, ou para um shopping, ou para qualquer outro Cliente. CNPJ, se você apresentou, outro cliente, se você apresentou uma TRT do seu conselho, e outro conselho está lá te multando, isso é injustificável. Esse outro conselho não pode fazer isso. Até porque o CFT tem o mesmo peso jurídico do CREA e do CAU. Todos são autarquias federais. Um não pode fiscalizar o outro. Certo. Uma outra dúvida ali também que surgiu é da Michele Cedro. Podemos emitir TRT para instalação de piso, bancada, granito, pintura, iluminação? Vamos lá. Você pode emitir TRT dentro das suas atribuições. Então, tanto para projeto, para execução, para qualquer atividade, né? Então, por exemplo, piso. Posso emitir para piso? Pode, desde que você não faça sobrecarga. Então, você não pode fazer, por exemplo, um piso sobre piso, porque isso vai sobrecarregar sua estrutura. Granito, mármore, objeto de mobiliário. Você pode fazer mobiliário, mas o ideal é que, se você está acrescentando carga em uma laje, você questione a construtora, quanto de carga eu posso acrescentar nessa laje? Para você ter um parâmetro. Obviamente, todas as construtoras, quando elas entregam um empreendimento, elas preveem a carga dos mobiliários. Mas, para você ter segurança, você pode questionar a construtora o quanto que ela está prevendo de carga. Isso por segurança. Agora, Certo. o que que não seria muito bacana? De repente, você tem um prédio comercial e você quer mudar o uso desse prédio. Então, você tem lá, sei lá, um restaurante e você quer fazer uma academia. E aí você executa o layout da academia e coloca 50 bicicletas, uma do lado da outra, fazendo inclusão de carga pontual na laje. E isso é arriscado. Então, nessas situações, é bom você consultar um profissional de estruturas para saber se essa sobrecarga não é muito alta. Agora, por exemplo, iluminação. Gente, é um assunto bem polêmico, porque a iluminação envolve eletricidade. Então, se envolve eletricidade, a execução desse serviço não é da competência do técnico em design de interiores. Então, fazer um projeto de iluminação depende da autorização de outro profissional habilitado. Se você tem a potência, da iluminação dita por um profissional habilitado, seja ele um engenheiro ou um técnico habilitado em eletricidade, ele vai falar para você: olha, designer,
Você pode utilizar tanto de potência. E aí você pega aquela potência e distribui numa paginação de teto. Ok, ele te autorizou. Agora, executar isso é só com um profissional de eletricidade, que seria um técnico em eletricidade. Então, cuidado muito com essas compatibilizações. É porque vai ter uma empresa, né, que vai estar fazendo essa execução, né, assinando a responsabilidade sobre isso. Exatamente. Então, você pode coordenar essa equipe ou esse profissional, mas você não é responsável técnico pela execução de eletricidade. Tem que tomar muito cuidado. Certo. Uma outra pergunta também, Felipe, eu acho que ali quando a gente falou da placa, o pessoal perguntou, mas eu não posso pôr a minha placa, a minha propaganda, né, mostrar que ele que está fazendo aquele serviço, então pode, né, pode pôr a placa, pode pôr o nome dele ali, né, o registro profissional, acho que se eles então, ficaram como em dúvida. Eu falei, quando a gente fala de placa, essa placa ela serve para identificação do profissional. Então, por exemplo, colocar placa em fachada só é necessário quando você tem um alvará de construção. Isso não é função do técnico em design de interiores, porque a gente não faz ampliação de área e a gente não faz construções novas. Então, a gente não mexe em passeio público e nem em fachada. Agora, se você está em uma área externa de um condomínio, você está fazendo uma ampliação, não, uma reforma numa área externa, reforma, você quer se identificar, enfim. Na fachada a gente não faz reforma. A gente faz reforma em área você externa. Muda a cor. A gente não muda a cor de fachada. Contrata. A gente pode sugerir mudança de cor, mas a gente não muda fachada. A gente não pode por lei. A fachada é única e exclusivamente de profissionais que mexam em projeto legal. Agora, por exemplo, se eu estou em um condomínio, eu quero fazer uma reforma numa área externa. Por exemplo, uma área de churrasqueira, ou sei lá, uma área de piscina, eu quero fazer uma reforma. Se eu quero me identificar para as pessoas desse condomínio, eu posso colocar ali uma placa, com meu nome, meus dados, o meu CFT, mas isso não significa que é uma propaganda minha, significa que se alguém tiver alguma dúvida sobre aquela obra, que ela possa ter meu contato. Aí sim. Isso sim, mas não necessariamente que aquela placa tenha um alvará. Até porque, para a gente colocar placa de obra, tem toda uma legislação por trás disso. E aí tem inclusão de alvará e tudo mais. E esse não é o objetivo do designer. O designer não trabalha com alvará. Uhum. A Moara fez uma outra pergunta ali. Posso prestar consultorias antes de me formar? Não. Consultoria, para você prestar consultoria, você tem que emitir uma TRT. Você só emite TRT quando formada. Você pode fazer, dar dicas, palpitar, mas de uma forma informal. Se você achar que isso não vai maleficiar a vida e a integridade das pessoas que vão usar o ambiente. Certo. Felipe, teve umas dúvidas que a gente recebeu lá no direct da caixinha que a gente deixou essa semana, que o pessoal fez um pouquinho, estava meio que fazendo uma confusão, assim, o designer de interiores, porque tem o CFT, tem o CREA e tem o CAL. Aonde está o designer de interiores? Isso a gente já falou já desde o início da live, né? Mas para quem foi entrando depois... E também a diferença, né? O que cada conselho emite, né? Porque tem a RT, tem a RRT, tem a RT, que é uma outra coisa, tem a TRT. Então, para quem começou, quem entrou depois, né? Não pegou essa parte inicial. É importante deixar uma coisa bem clara. Alguns tecnólogos em design de interiores recentemente conseguiram se registrar no CREA de Minas Gerais. Porém, o CREA de Minas Gerais não tem autorização do sistema federal, do Conselho Federal de Engenharia, para registrar. Então, é importante lembrar que os tecnólogos, eles não têm direito ainda de se registrar no sistema Confecreia, tá? Então, deixar isso bem claro. Atualmente, os únicos profissionais de design de interiores, em design de interiores, perdão, que podem se registrar em conselho, são os técnicos, que se registram no sistema CFT-CRT. Então, basicamente, as diferenças são as seguintes. Arquiteto se registra no CAL e emite RRT, que é Registro de Responsabilidade Técnica. Engenheiro e profissionais de agronomia e os tecnólogos da área da engenharia, eles se registram no sistema Confacreia e eles emitem ART, que é Anotação de Responsabilidade Técnica. Os técnicos em nível médio, que, por exemplo, são os técnicos em design de interiores, eles emitem a TRT, que é o Termo de Responsabilidade Técnica.
Todos esses três documentos têm o mesmo peso jurídico, que é a responsabilidade técnica. Muita gente confunde isso com RT, que é reserva técnica. Gente, reserva técnica não tem nada a ver com responsabilidade técnica. Reserva técnica é uma prática não legal, é imoral, que as pessoas fazem em algumas lojas para levar clientes para comprar determinados produtos e ganhar benefícios monetários em cima dos clientes. Então, por exemplo, você compra um objeto que custa 10 mil reais e a loja te dá 10% daquilo na sua conta. Isso não é uma prática saudável, ela é uma prática, inclusive, que fere a ética profissional de cliente e técnico, né? Inclusive, depois, deem uma olhada no código de ética do CFT, é a resolução número 2 do CFT. É muito importante vocês cumprirem a ética profissional, né? Isso não é uma prática aceitável no mercado. Então, isso é bem interessante a gente saber o que é uma RT, uma TRT, uma RRT, que é tudo a mesma coisa, só que de conselhos diferentes, por profissionais diferentes, que têm atribuições que às vezes até são semelhantes, né? Mas que são profissionais diferentes. E reserva técnica não tem nada a ver com isso, né? Reserva técnica é uma coisa que a gente não faz. Certo. Outras dúvidas aqui, ó. Eu posso mudar aquela parede que fica entre a cozinha e a sala? Que parede que é essa? Quem fez essa pergunta? Qual é essa parede? Que parede que é essa? Que mudança que é essa que você quer fazer? Se a pergunta é se você pode mudar a posição, não, você não muda a posição de parede. Se você quer fazer qualquer mudança de vedação, você tem que chamar outro profissional para verificar se aquela parede tem algum tipo de instalação e se ela vai, de alguma forma, comprometer a estrutura da sua edificação. Para abrir um nicho no box do banheiro, eu preciso emitir uma TRT? Para qualquer tipo de serviço prestado, você precisa emitir uma TRT. Sim. Isso é importante as pessoas entenderem, né? Que até é uma segurança, né? Para ela, enquanto profissional, para o cliente que está contratando serviço. Imagina assim, você só quer abrir um nicho. Aí você vai abrir um nicho, você estoura toda a tubulação. E aí? Quem que é o responsável técnico? Então, é uma segurança. Tanto para o cliente, quanto para o profissional. Então, qualquer coisa que você faça, você tem que emitir uma TRT. Certo. É uma outra dúvida que foi surgindo, né? E a ABD nesse cenário, quem é que manda no CFT? Oi? Uma outra dúvida ali, a Lumise. E como fica a ABD nesse cenário? Quem é que manda? É a ABD ou o CFT? Ninguém manda ninguém, né? São duas entidades completamente diferentes. A ABD, ela tem uma luta aí histórica pelas conquistas de designers. Ela tem um trabalho que ela vem fazendo de incentivo ao design de interiores, ela faz feiras, ela faz eventos, ela faz congresso, ela faz a Casa Cor, ela faz muita coisa para design de interiores. Mas a ABD, ela não é um conselho profissional de fiscalização. Então, a ABD, ela se restringe a formular coisas que promovem a profissão, mas ela não é um conselho. Né? Muita gente acha que a ABD é um conselho, mas ela não é. Então, o papel da ABD é incentivar a profissão, mas o Conselho Profissional de Fiscalização é o CFT, que é uma autarquia federal. Certo. Uma outra dúvida ali, por exemplo, quando o profissional ele vai realizar dentro da reforma várias alterações, ele registra isso tudo numa mesma TRT ou ele faz separada para cada referente a cada trabalho? Uma TRT só. Ele vai elencar todos os serviços que ele está fazendo, inclusive se ele quiser indicar projeto, execução, laudo, perícia, ele pode indicar todos os serviços e todas as atividades. Então, se ele está falando do serviço de projeto, projeto do quê? Piso, teto, tudo que ele está fazendo ali. Depois, execução, eu vou executar só o piso. Perícia, eu vou fazer a perícia de uma infiltração que está tendo na parede. Ele pode fazer tudo isso em um documento só. Certo. Bom, reforma é sempre uma surpresa, né, Felipe? Sim. E se nesse meio tempo ali, não sei, o cliente muda de ideia, pede alguma outra alteração, ou surge, né, uma outra necessidade,
Essa TRT, ela é alterada? Você faz uma complementar? Como que o designer de interiores faz em relação a isso? Sim, você pode fazer uma TRT substitutiva. Então, você anula a anterior e com aquele mesmo valor pago, você substitui a anterior. E aí você refaz a TRT. Certo. Ali teve uma dúvida da Marceli, que o curso do IBDI, ele dá todas essas orientações sobre registro, sobre conselho, sim, tudo isso está dentro do curso, inclusive tem uma disciplina específica, né, que trata sobre a prática profissional e todas essas informações que a gente vem trazendo aqui sobre conselho, sobre legislação, sobre TRT, sobre as atribuições do design de interiores, né, tem um momento no curso que a gente dá todo esclarecimento, né, para que a pessoa realmente possa entrar dentro do mercado legal, possa atuar de forma plena, né, e com segurança e respaldada, né, no conselho profissional. Vamos dar uma olhada aqui nas perguntas. O arquiteto, ele pode fazer designer de interiores ou só o técnico em DI pode fazer o designer de interiores, projeto de designer de interiores? O arquiteto, ele assina projeto de arquitetura de interiores, né, que basicamente são projetos que a gente chama de design de interiores. Então, daqui para frente, a gente vai tentar alinhar esse discurso para saber o que, que ele chama de projeto de arquitetura de interiores. Porque a gente usa, basicamente, as mesmas normas da ABNT, né? A gente utiliza a mesma metodologia de projeto, porque, enfim, né? A gente tem uma mesma história ali de formação. Então, ambos assinam projeto de interiores, tanto o arquiteto, que tem as suas atribuições resguardadas pela lei deles e pela resolução 51 do CAL, quanto o designer pela resolução 96 do CFT. Certo. Uma outra dúvida. Se eu for fazer o interior com uma alteração somente na marcenaria, também emito uma TRT? Sim. E isso, gente, é uma coisa que a gente precisa ficar de olho, porque muita loja de imobiliário vende projeto do mobiliário sem emissão de TRT e a gente precisa ficar de olho nessa fiscalização, porque projeto do mobiliário e execução do mobiliário é uma atribuição direta do designer de interiores. Certo. Uma outra dúvida também, Felipe, agora eu acho que a gente ainda não respondeu. Sou designer de interiores, né? Estou executando ali a minha obra, fui notificada. Qual é o procedimento, né? O que eu devo fazer? Fui notificada por um conselho. Você tem registro no CFT? Uma designer registrada no CFT. Você imediatamente leva essa notificação para o CFT, para o CRT, né? Na verdade, notifica o CRT porque ele tem que garantir o exercício da sua profissão. Então, você tem que avisar ele para ele ir contra esse conselho que te notificou. Porque outro certo. Conselho não pode te notificar. Isso é inconstitucional. Ok. Vamos dar mais uma olhada aqui. Troca de piso, colocação de gesso, emito TRT? Troca de piso você emite, como eu disse, né? Você só não pode fazer sobrecarga. Gesso você também pode ser responsável técnico, porque a carga é muito baixa. Então você pode fazer ali a paginação do teto em gesso. O que você só tem que tomar cuidado é a execução da eletricidade, porque você não é habilitado para fazer essa execução, para você não colocar ninguém em risco. Uhum. E tomar Por exemplo, quero também mudar uma abertura, vou trabalhar com gesso, com uma parede, né, de gesso acartonado, quero pôr uma... Não. Quando você está falando de disposição de ambientes, você está mudando o layout. E aí você está mexendo em compartimentos. Fazer compartimentos, você altera tanto a iluminação, a aeração, que a gente fala, e a iluminação e a ventilação do ambiente, que são requisitos legais do projeto, e alterando isso, você altera o projeto arquitetônico legal. Então, não é recomendado que um designer faça isso sem autorização de profissional habilitado. Certo. Uma outra dúvida. Se eu estou executando um projeto de interiores, eu vou demolir uma parede, então eu preciso ter um responsável. Um profissional habilitado. Sim. Pessoal, acho que está encerrando aqui a nossa live. A gente vai cair, mas vamos entrar novamente. Então, fiquem aí, está dando tempo aqui para mim.
mas tem ainda algumas dúvidas aqui para a gente responder. Entrando aqui novamente. Oi, pessoal. Opa, o pessoal voltando. Patrícia. Opa, o Felipe voltou. Vamos lá, esperar um pouquinho o pessoal entrar. Chamei o Felipe novamente. Oi, galera, voltei. Opa, caímos, mas já estamos de volta. Rodrigo. Tudo bom, Rodrigo? Jarley, a Mônica Mourão. Oi, Mônica, tudo bem? Então, gente, vamos continuar então aqui com as perguntas. Eu posso alterar e aumentar o vão de uma parede para a instalação de kits prontos de porta de correr? Não. Mexendo na vedação, você precisa necessariamente chamar um profissional habilitado. Como é a questão da obrigatoriedade no cadastro do CRT na emissão da TRT? Para No você caso, para o emitir uma profissional. TRT, para você conseguir emitir essa TRT, você precisa necessariamente estar habilitado no CRT. Então, para você conseguir emitir esse documento, você só vai conseguir se você tiver registro no conselho, senão você não consegue emitir o documento. Certo. Pessoal, vamos lá. Repartição de parede com MDF também é necessário? Pessoal, repartição de parede, quando a gente fala disso, a gente está falando de várias situações. Porque, assim, não adianta tentar manipular com N materiais, porque vocês vão estar mexendo nos aspectos físicos do ambiente. Vocês vão estar mexendo, na iluminação do ambiente, na ventilação do ambiente. Se você tiver um sistema de combate a incêndio, você vai estar mexendo, na área que o sistema vai computar para sprinkler, por exemplo, para combate a incêndio. Então, você pode usar N materiais para fazer compartição desses ambientes. Você vai estar impactando diretamente no que a gente chama de compartição dos ambientes. Então, o ideal é que você não faça isso. Se você quer mexer na disposição dos ambientes, você necessariamente tem que chamar um profissional habilitado para fazer a divisão dos ambientes. Senão, você não faz. Certo. Uma outra dúvida que a Paula teve aqui, né? Se ela é engenheira civil e também designer de interiores, ela pode ser responsável técnica em relação às duas, à mesma obra, nos dois sentidos, tanto como engenheira como designer de interiores? Pode, se ela vê necessidade nisso, ela pode. Se ela não vê necessidade, não necessariamente. Certo. Sou eletricista e designer de interiores. Eu posso incluir o serviço de eletricista na TRT? Se ele for técnico em eletricidade e tiver o registro de técnico em elétrica pelo CFT, ele coloca os dois títulos na TRT, porque vai aparecer as duas habilitações na TRT. Então ele pode colocar tanto como técnico em design interiores, quanto em eletricidade. Nesse caso, ele assina projeto de eletricidade na paginação da iluminação e no circuito de baixa tensão. Mas ele também, por exemplo, pode puxar uma atribuição de designer de interiores, Pode, na mas mesma aí ele tem TRT. que estar habilitado. Os dois cursos têm que estar registrado no conselho. Certo. Tem que ter, então, o registro das duas formações. E aí, isso é uma pergunta também que é bem relevante, Felipe, porque às vezes acontece, né? A gente tem alunos que são técnicos em edificações e agora estão fazendo o técnico em design interiores. Exatamente. Tem alunos que, além de ter design, tem meio ambiente, elétrica, edificações, desenho da construção civil. Tem várias outras formações que estão, no mesmo conselho. Então, o bom de ter um conselho interdisciplinar é que, numa mesma TRT, todas essas habilitações saem no documento. Ó, uma outra pergunta aí, Felipe. Como ficam as pessoas que fazem reformas em suas casas sem contratar ninguém? Elas serão fiscalizadas? Essas pessoas, elas são um problema, né? Porque a gente está no Brasil.
E a gente sabe que a autoconstrução, ela sempre existiu e sempre vai existir. Porque Brasil é Brasil, não é mesmo, minha gente? Então, essas pessoas que fazem autoconstrução, elas assumem o risco, né? Primeiro que sim, elas cometem o exercício legal da profissão. E se houver uma denúncia em algum dos três conselhos de fiscalização de construção civil, elas são autuadas. Então, sim, elas são autuadas se houver denúncia. Então, viu uma autoconstrução acontecendo, isso pode colocar alguém em risco? Denunciou, elas são autuadas pelo exercício legal pelo conselho, ok? Certo. Segunda coisa, isso não deve acontecer. Então, se você é profissional e você está vendo isso acontecer, relata ao conselho. Ok. E como a pessoa faz esse relato, essa denúncia? Ela pode entrar no Fale Conosco do conselho ou mesmo por e-mail ao conselho regional da sua região e ela faz essa denúncia. Certo. Tanto para qualquer dos três conselhos. Ok. Outra pergunta, Felipe. Como designer Ah, de posso fazer só interiores? uma inclusão? Desculpa. Sim, Inclusive, por essas favor. denúncias podem acontecer àqueles que exercem a profissão de técnico em design de interiores sem habilitação. Que é o caso muitas vezes que acontecem pessoas que se auto-intitulam, perdão, como projetistas e não são nada, e colocam a vida das pessoas em risco e vendem muitas vezes mobiliários de alto nível com elevados valores e colocam em risco várias pessoas, fazem projeto tudo errado e, enfim, não são formados em nada e só dão prejuízo para a sociedade. Então essas pessoas têm que ser fiscalizadas. Certo. Uma outra dúvida: como designer de interiores, eu posso especificar a iluminação, por exemplo, um lustre, uma arandela no Pode, projeto? claro que pode. Você pode especificar todos os pontos. Só que as potências de iluminação você tem que ter autorização para o profissional habilitado. Então, por exemplo, se esses lustres, arandelas, eles têm uma potência de consumo do circuito. Então, esse circuito que vai passar por ali, quem tem que determinar é um profissional habilitado. Em baixa tensão. Certo. Tem outras duas dúvidas aqui que até elas vão se complementando. Olha, como eu vou proceder se eu preciso na minha obra de um engenheiro? Eu na minha TRT como designer de interiores, eu já coloco o nome desse engenheiro ou ele mesmo vai emitir uma RT no caso, né, dele separadamente? Você pode indicar o nome dele na sua TRT, indicando quais os serviços que não estão inclusos na sua TRT, por exemplo. Você pode colocar ali na descrição, os serviços estruturais serão executados pelo engenheiro X, na sua descrição. E lá na RT dele, ele pode vincular a sua TRT também. Então, nessa RT, será executado os serviços estruturais vinculados à TRT da profissional técnica em design de Y. Pode acontecer. Certo. Marceneiros podem projetar ou precisam de um designer de interiores? É comum que marceneiros projetem, porque como eles são muito habilidosos com a execução do mobiliário, eles já têm esse pensamento mais matemático da situação e eles já têm essa habilidade. Só que comercializar o projeto de mobiliário, o projeto em si, é uma habilitação do técnico em design de interiores. Então, o projeto de mobiliário é exclusividade do técnico em design de interiores e do arquiteto. Então, as marcenarias, no Certo. caso, elas devem contar com um profissional em design de interiores para fornecer esses projetos. Para fornecer esse projeto, Porque só pode ser para que ele assinado pelo possa, né, técnico. emitir essa TRT do trabalho Exatamente. que tá sendo realizado. Vamos ver aqui se a gente tem mais Isso não dúvidas. significa que o Felipe, marceneiro sabe não uma tenha coisa habilidade, que tá? também surgiu aqui? Se você pode falar brevemente, sobre as atribuições. Quais são, né, efetivamente as atribuições, né, que a resolução, trouxe para os designers de interiores? Gente, aí é longo, hein? Mas eu vou fazer um breve Mas resumo. falando um Deixa eu resumo, só. né, um breve resumo. Ó, eu vou considerar aqui tudo que a gente colocou, tá? Então, a nossa resolução do CFT, ela teve que considerar a lei de 68, o decreto de 85 e a gente considerou também a lei de 2016. Então, basicamente, falando da lei de 68, a gente tem as atividades dos técnicos industriais, que é conduzir, dirigir e executar trabalhos da sua especialidade,
prestar assistência técnica no desenvolvimento de projetos, orientar e coordenar a execução de projetos em ambientes, dar assistência técnica na compra e utilização de produtos e equipamentos e responsabilizar-se pela execução de projetos, né? Isso é da Lei de 68, então a gente trouxe essa lei inclusiva para design de interiores. Depois a gente utilizou o decreto e apropriou o decreto para design de interiores. Então, desenhar detalhes na representação gráfica de 2 e 3 dimensões, elaborar orçamentos em design de interiores, coletar dados de natureza técnica, detalhar programas de trabalho, organograma, observando as normas técnicas de segurança. Então, se você é responsável por uma execução, você tem que observar as normas de segurança do trabalho, para você não colocar ninguém em risco. Executar ensaios de rotina, executar e fiscalizar diretamente os serviços de manutenção e reparo, dar assistência técnica na compra e utilização de equipamentos, e inclusive ministrar disciplinas técnicas se você tiver formação pedagógica. Então, se você tem formação pedagógica, você inclusive pode ministrar disciplinas técnicas em segundo grau. E aí, nas Certo. atribuições, a gente abordou tanto a lei quanto as atribuições que nós entendemos no nosso grupo de formulação dessa proposta, que eram compatíveis com a habilitação. Então, desde de estudar e planejar os ambientes internos configurados ao ambiente de interiores, né, aos, enfim, às necessidades do usuário, à estética, ao conforto, à segurança, de acordo às normas de acessibilidade, ao conforto térmico, acústico, e a toda a parte do conforto ambiental, né? Elaborar as plantas, os cortes, perspectivas. Então, muita gente publica perspectiva, ilustração em várias redes sociais, mas não coloca quem que é o profissional habilitado, né? Então, vamos ficar de olho nesses profissionais, né? Porque muitas vezes nem são designers, Certo. formação nenhuma. Planejar ambientes internos, que são permanentes ou não, inclusive especificando equipamento de mobiliário, tendo direito autoral dos responsáveis técnicos, compatibilizar projetos com as exigências legais e regulamentadoras contra incêndio, saúde e meio ambiente, selecionar cores, revestimentos e acabamentos, assessorar nas compras e contratação de pessoal, responsabilizando diretamente pelo gerenciamento do projeto, fiscalização, enfim. Propor interferências em ambientes, espaços pré-configurados, prestar consultoria técnica em design de interiores, então você tem essa habilitação. Desempenhar cargos em funções públicas e privadas, então de repente você pode prestar até um concurso público, dependendo do cargo e da habilitação que eles solicitam. Observar e estudar permanentemente o comportamento humano quanto ao uso dos espaços culturais, estéticos e artísticos. Então, você tem essa habilitação para entender o corpo humano em relação ao ambiente, a questão da ergonomia. Observar, estudar, opa, perdão, executar e projetar reformas em qualquer dimensão de ambientes, independente do número de pavimentos e de área, desde que estritamente não haja alteração e modificação na estrutura. Então, não existe limitação de área para você atuar no mercado de trabalho, nem número de pavimentos, você pode ser responsável técnico por isso. Executar levantamento de ambientes para regularização de acessibilidade, de conforto ambiental e demais áreas de interiores sem limite de área, bem como elaboração de laudos e pareceres junto aos órgãos da administração pública, quando for Certo. solicitado. Exercer a função de perito, fazendo vistoria, laudo técnico, avaliação, consultoria, atendendo ao que fala no decreto de regulamentação dos técnicos industriais. Fazer memorial descritivo, material e mão de obra em design de interiores, então ser responsável por essa parte de planejamento. Propor estudo de cores, revestimentos e acabamentos para fachadas, então esse estudo não necessariamente é a execução, você pode propor a outro profissional habilitado esse estudo de cores para fachadas, de pequeno porte, desde que isso não interfira na estrutura, nas características originais e nem na preservação histórica da edificação, bem como aspectos patológicos de segurança e de conforto. Executar projetos de visual merchandising, vitrinismo, ambientação, decoração temática de fachadas residenciais, comerciais e de uso de pequeno porte, desde que você não interfira no projeto arquitetônico legal e instalações fixas. Então,
coisas temáticas que você pode fazer ali na fachada que você não necessariamente está alterando o projeto legal daquela edificação. E essa, você também pode, na resolução 51, ser responsável técnico. Cadê? Dispositivo. Você pode ser responsável técnico por empresas de mobiliário fixo e móvel, desde que esteja compatível com a sua formação curricular. Então, além certo. De todas as atribuições, você pode ser responsável técnico por esse tipo de empresa também. Certo. Felipe, surgiu uma outra dúvida aqui, ó. Se o designer de interiores, ele não pode fazer tantas coisas, então o que diferencia um designer de interiores e um decorador, por exemplo? Há muitas coisas. Um técnico na verdade, responde, na verdade, essa pergunta já responde com tudo isso que você veio falando até aqui, né? Falando das atribuições, né? Elas são específicas para o técnico de design interiores. Um decorador, ele não faz projeto técnico. Ele não faz vista, ele não faz corte, planta baixa. Ele não tem noção técnica de ABNT, de conforto ambiental. Ele não faz laudo, perícia. O técnico em design de interiores, ele tem uma habilitação técnica em nível médio que dá para ele o registro do conselho profissional. Então, a gente não está falando aqui de trocar o móvel de lugar. A gente está falando de ser responsável técnico por projetos que são projetos, muitas vezes, que exigem trabalhos complexos, né? Não só de residência, mas de serviços, de escolas, de hospitais e especificação de material, de execução, né, que um decorador não faz. Então, são coisas completamente diferentes, né? Certo. Outra dúvida. Então, qual que é a diferença entre o tecnólogo e o técnico? Como eu disse, na formação, o nível superior, ele é uma graduação, né? O tecnólogo é uma graduação e o técnico é um nível médio. Só que o tecnólogo, no mercado de trabalho, ele não pode atuar de forma autônoma, né? Ele não pode atuar de forma individual, porque ele não emite TRT, e ele não tem um órgão de fiscalização profissional ainda. E o técnico, ele tem o CFT que garante a ele o exercício da profissão de forma individual. Certo. A Rê, show essa live, esclarecendo muitas dúvidas, podem fazer sempre. Pessoal, fiquem ligados aqui no IBDI Oficial, que ao longo da semana a gente vai estar divulgando também outros temas. Vamos trazer o Felipe novamente, né? O pessoal quer aprender, Felipe, a preencher a TRT. Então, fiquem ligados que a gente vai estar trazendo vários assuntos. Mais uma dúvida aqui, o decorador, ele pode prestar consultoria, sendo que não possui uma profissão regulamentada? Gente, essa dúvida aí bate no calo, né? Porque é o seguinte, a consultoria, ela é um serviço prestado assim como o projeto, assim como execução, assim como um laudo, né? É uma prestação de serviço. Então, se é uma prestação de serviço que é feita por uma TRT, ela necessariamente precisa de uma fiscalização profissional. Então, o que que eu vejo? Se esse decorador, ele vai em um local e ele não firma um contrato, ele está ali só para dar um palpite ou para fazer sugestões, ele pode fazer isso. Agora, se ele vai prestar uma consultoria técnica, ele tem que emitir uma TRT. Para emitir a TRT, ele precisa ser técnico em design de interiores. Então, legalmente, uma consultoria tem que ser por um profissional habilitado, que é um técnico em design de interiores. Certo. Ok. Bom, acho que foi bem esclarecedor, né, esse momento que a gente teve aqui contigo, Felipe. Vamos fazer mais vezes. Gente, essa live, ela vai ficar gravada, vai ficar disponível aqui no IBDI Oficial por 24 horas. Vamos salvar a live. Então, já sigam aqui, né? O pessoal, já sigam aqui o IBDI Oficial, nosso Instagram, para vocês poderem rever depois. Nós vamos também gravar essa live e colocar lá no nosso canal do YouTube. Então, sigam aí também o IBDI Edu. A gente vai disponibilizar depois essa live lá para vocês. Se ficou alguma dúvida que ainda não foi respondida, pessoal, por favor, mandem para a gente ali no direct, quem quer cópia da resolução, né, ou de alguma lei que a gente foi falando por aqui, vocês podem mandar também um WhatsApp no 47-9222-6073, então podem mandar uma mensagem lá para a gente, 47-9222-6073, que a gente vai estar
esclarecendo para vocês por ali também. E gente, queria agradecer, né, Felipe, todo o conhecimento que você trouxe para a gente nessa noite, né? Obrigada pelo teu tempo, né, pela tua paciência. Imagina, eu agradeço o convite do BDI, agradeço todo mundo que acompanhou a live. É muito trabalho que a gente vem desenvolvendo ao longo desse tempo. Eu queria deixar registrado que, em primeiro momento, nós não estamos lutando em nenhum momento contra quem fez o nível superior e quem é isso, quem é aquilo, quem é decorador. Não, gente. Nós estamos aqui para unir forças. Então, é a primeira vez que um conselheiro é eleito em design de interiores, a gente está unindo forças para lutar pela nossa área. E em nenhum momento a gente está discriminando quem fez isso, quem fez aquilo. A gente está aqui para ajudar todo mundo, né? Infelizmente, eu só tenho dois braços, então eu estou conseguindo fazer só o que eu alcanço, mas o que vocês precisarem, podem contar comigo, né? O que eu não souber, eu vou perguntar e vou resolver para vocês, mas o que eu puder também, eu vou estar aqui auxiliando vocês, tá bom? Essa é a minha função aqui como conselheiro. Certo. E é muito importante, né? A gente também, como escola, né, tá trazendo essas informações, né? Não só para nossos alunos, ex-alunos, mas profissionais, enfim, pessoas que seguem a gente nas mídias sociais. Como eu comentei antes ali para o Felipe, a gente recebe muitas perguntas assim no dia a dia, né? Nossa, eu me formei agora e, né, e como que eu faço? Eu tenho que me registrar, às vezes alunos que vêm de outras instituições, então a gente tem esse papel também. De levar a informação, né, de manter vocês atualizados em relação ao mercado. Então, a gente sempre vai estar fazendo momentos como esse, né, e contando, obviamente, né, com o Felipe, com o CFT, CRT, né, que sempre foi muito, muito parceiro com a gente nesse sentido. Então, gente, obrigada pela participação de cada um. Obrigada novamente, Felipe. E a gente se encontra aí no decorrer da semana, em mais uma live. Fiquem ligados aqui no IBDI Oficial. Eu que agradeço, Jenny. Um abraço para todos. Tenham uma boa noite. Previnam-se, se cuidem, se vocês puderem, não saiam de casa. Beijo para todo mundo. Valeu, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau.